Já tá direito atrás aqui, né, pessoal? Filmando o rosto das pessoas. Estamos aguardando ainda para assistir o filme, né? Parece que tá tudo escuro aqui dentro, não parece? Mas está um sol, um calor africano lá fora. Ficou bem bonita a decoração. Ó, a hora que a gente sair do cinema, provavelmente o Papai Noel vai estar aqui. A gente vai fazer uma foto com o Papai Noel, o trono do Papai Noel ali, ó. A árvore. Aqui no Shopping Park City Sumaré. Yes! Estamos aqui entrando no cinema. Super ansioso para assistir um filme a primeira vez no cinema do Shopping de Sumaré. Nós vamos assistir depois, então eu quero assistir minha mãe uma peça 3. Vamos ver, sala 4. Ali, bem aqui, meninas. Essa pipoquinha. Isso. É, olha. Vai dar direitos autorais, eu tenho que tirar aqui o som, meninas. Estamos aqui aguardando, nossa sessão é 15 para as... Não, é 10 para as 3, né? Nossa, nós vamos assistir a Família Adams. 2, 3, 4? Família Adams, nova. Novo. Pessoal, e aí, Gi, o que você achou do filme? Eu gostei. Super legal, mas como a gente é velho, a gente estava dormindo no filme, gente. Eu não estava mais aguentando, cada cochilo era um flash, nossa, gente. Mas foi super divertido. Eu super indico para vocês também assistir a Família Adams. Acabamos de lá tirar foto com o Papai Noel e já estamos indo embora. E ele tá comendo de novo, né? Gente, como come, já gastou uma fortuna comendo. Então se você gostou do vídeo, deixa o like, clique no sininho para ativar as notificações, se inscreva no canal, um grande beijo e até mais!